Fala, rapaziada, aqui Drops está com uma novidade incrível para vocês. É claro que eu vou dar uma dica. Corre no link da descrição, utilize meu cupom ARTS e ganhe 0,55 dólar de graça e também 5% de bônus no seu depósito. Além disso, tem a promoção de Natal e com várias promoções para vocês no site todo. Não perde tempo e corre agora mesmo para lá. Mano, velho, eu tô falando, velho. Minha lojinha é a melhor do Brasil. Olha o cara no carro, no carro, no carro, no carro, no carro. Toma HS, toma HS. Que isso, velho? De cara imortal, velho. Ah, esse jogo é uma bosta. Esse jogo é uma bosta. Eu vou jogar Free Fire. FIFA. BB. FIFA? Ah, velho. Fundo cósmico, eu vou comprar os diamantes, velho. Vou plantar na Nilba, hein. Manda aí alguém. Vai. Crava em mim. Ai. Ah, não errei. Sai! Filha da puta! Tá. Nossa. É pra levantar água aqui, velho. Eles vão coar. Foder. Tem as mãos na janela. Meio clear, vai ser a minha, velho. Tá, que tô chegando contigo. Colado fogo, rapaziada. Plantou fogo. Cabeça em fogo, cabeça em fogo. Bacana do céu. Pega, tá pegando. Ele. Pega, agora vai. Faz seu nome. Faz seu nome. Pega fogo ainda. X1. É isso, entrei. Agora eu entrei, hein? Não, não. Ué. Caralho! Olha isso aqui! Caralho! Nem fudendo. Bora. Mano, tinha uma bota que só... E a smoke tava tampando tudo. Que é isso, velho? Troca a verna, peguei. Mais... Tem palácio. Tem palácio, viu? Aham. Ah, caralho, carroça. Ligação. Palácio, palácio entrou. Ligação. Tem palácio e caverna. Galera, tem palácio e caverna. O cara do meio tá escondido na base CT, velho. Ah, difícil, velho. Boa. Django. Boa, Estirão. Jogou o smoke pra vocês passarem. Ah, eu fiz a smoke porta. Ah, não sei. Morreu. Volta. Só um pra B, só um pra B. Tá dentro. Tem alta. Ah, fiz a smoke. Aqui, tá CT, aqui na base. Bem direita. Boa, BT. Pode ter. Só vai. É o fumaça aí na B, viu? Um carro. Altar. Tá na caixa gorda. Ah, se altar não, gorda. Boa. Tá CT, tá BT. Dá pé aqui, dá pé aqui. Mais pro lado, rei. Jeito. Cara, escuro tá aí. Só do meio, tá chegando. E aí, 5K? É ainda bem. Isso. Meu amigo, operou no X1, velho. É. Ah, não! Me pegou. Agora é B1, é B1, é B1. Era fake. Eu falo de B1, tá quebrada. Menos 50L. O BT tá na base CT e o Liminha já entrou no meio. Que isso, é? Toma eles, meu. Nossa, minha alta tá quebrada, velho. Ah, se fosse o Fallen. Ah, Liminha. Tá pecado. Ah, puta quebrada, velho. É a faca. Ah, fala dele. Aí, velho, se fosse o Fale, aí. Agora queimou. Beleza. Boa.
Que o céu ainda dá pra ver essa mira? É da meia, não, tem meio fim, dois meia. Dois esquinas, por favor. Não vi outro, vai só recuar. Vai abrir a de pesa 50, mano. Tá, mais eu vou cravar palácio pra nós. Mais um, mais um. Eu fechei, vou abrir de novo depois. Clear, mais um. Mais um. Mais um. Ah, peria, cê é louco. Cê é louco, tá entendendo. Ah, mano, peraí, VSM tava treinando na Europa, velho. Passa um aí, Vina. Ó, vamos cair todo mundo baixo lá então. E volta a bombeira. Ó, cai, faz barulho baixo aí, deixa só eu rushar, vocês voltam a bombeira aqui correndo. Dá tiro no baixo aí, dá tiro. Nossa, engordei. Tá de CC aqui lá. Não, pra voltar bombeiro, né? Volta. Boa. Pode voltar que eu vou matar aqui, pode ir. Nossa senhora, deixa eu matar todo mundo aqui voltando. Mais um homem. Ah, que isso. Mais um. Ah, não, deixa pra ele, cara, vai dar 5k nos dois pistols. Deixa pra ele. Ó, só vou spotar, Tá na B, tá lá dentro do bombe. Que foi? Na. Tá aí, bombonzinho. O que que foi? Bombonzinho. Bombonzinho. Minha serenada de valsa. Ele tá aí? Ô, Nath, se você não quiser, eu quero com ele falando assim, velho, tá? Eu quero, já quero me deixar aqui de prontidão. Meu, você é louco. Tô dando bom no mocado, hein? Vou matar o Secret. Ai! Calma, galera. Falou isso. Matei, tá, passou os dois Secrets pro Prison Break. Breaking Bad? Prison Break é foda. Eu tenho, guys. Mais um caverna e fogo. Um taque, um só caverna, tô miado. Só taque e caverna. Mais um, mais embaixo, mais um. Ah, porra! Nossa, acabou pra caralho. Nossa, tá foda, velho. A USP tá boa, mano. Um escada em banana. Eu caí... É errado. Já de baixo. Baixo é meu. Tá, sim, é meu. Pera aí, eu vou ter guia abaixo e se mata. Tá. Tá marcando. Morreu. Aqui, tava pra banana ele. Para, fica parando.